E aí, galera, beleza? Então, pessoal, hoje eu tô aqui na Specialize com o Lucas para falar um pouco mais sobre os uniformes da Specialize. Para você que não sabe, a Specialize, ela faz a customização de uniformes, né, Lucão? Exatamente. Fala galera, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui na nossa área de criação de uniformes. Nós aqui no Specialized oferecemos o programa de customização há pouco mais de um ano. Antes nós trabalhávamos com vestuários de linha, né, os vestuários padrões, e a gente entendeu que a customização é uma tendência global e lançamos mundialmente aí esse programa de customização. Aqui no Brasil, então, tem um pouco mais de um ano que a gente trouxe, começou a oferecer para as nossas lojas. Várias lojas aderentes, inclusive a Dias Bike em Cascavel. E como que funciona, né, esse programa? Nós temos um site exclusivo, os clientes vão até a loja, nós não abrimos mão de dar esse atendimento personalizado e dedicado aos nossos ciclistas dentro da loja. E ali pelo site, a loja junto com o cliente pode, com o ciclista pode montar um pedido aí de customização. Escolhendo desde a modelagem que se adeque à necessidade do ciclista. A gente tem também um catálogo inspiracional aí, com mais de 200 artes disponíveis para customização. E, enfim, aí a mágica acontece, né? O cliente, ele vai escolhendo ali a modelagem, a arte, inserindo o logo do grupo de pedal. E é legal dizer também que a gente pode fazer uma arte do cliente. Então, se o grupo de pedal tem uma identidade própria, se o cliente tem alguma identidade própria, ele pode trazer isso para a gente vai aplicar a identidade dele no uniforme. Até o ano passado, pessoal, eu fiz alguns posts e alguns vídeos, e a galera viu também em algumas lojas, até aqui de São Paulo, uns uniformes diferentes da Specialize, e o pessoal me perguntou: oh, e esse uniforme, como que eu faço para comprar? Então, pessoal, isso é uniformes personalizados. Ou seja, é aquela grade. Hoje são quantos uniformes para o cara fazer o uniforme do grupo dele? A partir de quantos, Lucão? Pedido mínimo de 10 unidades. A gente sabe que aqui no Brasil existem várias restrições de unidades. Às vezes você tem que pedir 50, às vezes 30. E a gente entende que oferecendo uma quantidade mínima de 10 é uma quantidade legal, que cabe no bolso aí de um grupinho de 5 pessoas, ou até de 10 pessoas, enfim. A gente entende que isso não é um impeditivo. Então isso é legal, essa questão de quantidade, é uma quantidade baixa. Se você quiser formular um pedido, basta chegar numa loja Specialized, ou seja, toda loja Specialized tem a possibilidade de fazer esse pedido para você, independente se você é do sul do Brasil ou do Nordeste, do Norte, enfim, é só ir na loja Specialize que o cara faz esse pedido para você, e a Specialize produz. O legal disso é que ela produz tudo lá fora, né, Lucão? Exatamente. Nós criamos uma fábrica nossa, né? Nós construímos uma fábrica onde nós desenvolvemos todos os produtos de customização, então com a mesma qualidade dos produtos que vocês já conhecem. Então, se você pega um SL Pro de linha, um vestuário padronizado, e um SL Pro desse customizado, você vai ver que a qualidade é exatamente a mesma. A gente sabe que os nossos clientes não abrem mão disso, né? Querem utilizar um produto especializado justamente pela qualidade e durabilidade dele. Então, a gente teve um processo bem longo aí de desenvolvimento de produto. A partir do momento que a gente chegou no produto que a gente queria, nessa qualidade, então a gente abriu aí para todas as nossas lojas e, enfim, começamos a produzir o catálogo e tudo mais. Então, galera, é aquela história. Você pode estar usando o mesmo uniforme lá do Samuel Gaze que está rodando lá na OCI. Né? Então, a qualidade do produto, isso que é o legal. A qualidade do produto é a mesma, é o mesmo produto. Você consegue usar o que os caras estão usando no Mundial e mais, né? Com a sua cara, né? Com a sua logo, enfim. Quem curte assistir aí o campeonato, o EWS de Enduro, ou o campeonato mundial de cross country, até as clássicas aí do ciclismo de estrada, nós conseguimos reproduzir todas essas artes, esses uniformes que eles utilizam na nossa linha. Inclusive estão disponíveis no nosso catálogo.
a galera aqui do Brasil também, do Racing BR, né? É, o Racing BR tá até aqui, daqui a pouco a gente mostra aí para vocês. Tá disponível o uniforme da Racing BR, exclusivo do Brasil. Então os ciclistas aqui do Brasil têm esse privilégio aí. Então, pessoal, essa conversa com o Lucão aí é bem legal. A gente trouxe, tem muita gente que não sabe que tem essa possibilidade, que pode estar rodando com esse produto, só chegar numa loja, pedir pro cara, o cara consegue, né? E tem muita gente que a gente sente falta. E o mais legal, Herbert, aí pergunta, né? Cara, vem lá de fora, qual que é o tempo disso aí, né? O galera acha que é tipo 6 meses para chegar, porque tá acostumado aqui dentro, às vezes pede para uma indústria nacional, os caras demoram 2-3 meses para entregar um produto que é feito aqui dentro do Brasil. Qual que é o prazo de entrega? A gente identificou também essa oportunidade de oferecer um produto de qualidade num tempo razoável, num tempo rápido, né? Então, a partir do momento que o cliente fecha o pedido e que nós, Specialized, aprovamos esse pedido, a gente manda para a fábrica, o período aí de fabricação e entrega está em torno de 60 dias. Então, galera, para uma linha importada, isso é muito rápido. Para ter ideia, assim que a fábrica termina a produção, a gente recebe um alerta, a nossa equipe de importação entra em ação e traz esse produto de avião. Então não é marítimo, não é aquela coisa, não é de canoa e nem nadando. A gente pega o primeiro voo, a encomenda vem de avião e a gente entrega direto na loja. O que acaba demorando mais é o desembaraço aduaneiro ali, que acaba... A gente sabe que o Brasil tem algumas barreiras alfandegárias que nenhum outro país tem. Mas por isso que a gente tem uma equipe de importação e logística aí super profissional e que trabalham diariamente aí para conseguir cumprir esse prazo. Então, galera, eu acho que é isso aí. Qualquer dúvida é só deixar lá no nosso Insta, canal Dias. A gente entra em contato com o Lucão aqui, pergunta o que vocês quiserem saber. E valeu! Prazer! Falou e até mais! Tchau, galera!